I'm poor, but I'm kind. I'm short, but I'm healthy. Yeah. I'm high, but I'm grounded. I'm ashamed, but I'm overwhelmed. I'm lost, but I'm hopeful. Whoa. Não, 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 não. Eu disse
sobre os efeitos do crack. Imagina. É como se rompesse os laços com a vida para se apelar com o morte. É um caminho sem volta. E é muito difícil, gente. Ai, gente, tá pronto aqui, eu li. Que eu me sinto 3 dias o crack. Em 3 dias é um pouco de. A gente nem precisa de 3 dias, né? Uma vez já era. É, tipo, pensar muito ligado no cérebro. As mãos têm que se experimentar. Tem que se experimentar. Olha a cocaína, entendeu? Ainda não, né? A cocaína é um estimulante do sistema mental. Extraída das folhas de planta de o quê? Ai, é que eu calma. Eu não quero mais namorar com você. Depois do que você fez comigo, eu não vou te perdoar.